amigo Ademir Teixeira. Onde você estiver, essa é pra você, do fundo do meu coração, Cristino Neves. Vou gritar pro mundo inteiro, vou falar pra todo mundo que te amo. Um amigo igual você é difícil de se ter. Estou chorando. Ademir, meu grande amigo, você vai estar comigo. Eu nunca vou te esquecer. Você foi, mas é meu tudo. Nosso amor é tão profundo. Eu amo você. Eu não estou aguentando a saudade me matando, a vontade de te ver. O destino separou, pra bem longe te levou. Penso até que vou morrer. O destino separou, pra bem longe te levou. O que vou fazer? Ademir Teixeira, que saudade de você. De você. Quando canto estou chorando, quando durmo estou sonhando, não consigo te esquecer. Saudade, dois amigos de verdade. Eu amo você. Falou Minas Novas, Minas Gerais. Aqui o cantor Cristiano Neves. Manda aqui um grande abraço para Minas Novas, toda Minas Gerais, que sempre acolhe Cristiano Neves de braços abertos. Um grande abraço. Toda vez que eu chego em casa, as lembranças me maltratam ao olhar e não te ver. É no quarto, no sofá, em qualquer lugar que eu vá, eu vejo você. Eu não estou aguentando a saudade me matando, a vontade de te ver. Destino separou, pra bem longe te levou. Penso até que vou morrer. O destino separou, pra bem longe te levou. O que vou fazer? Ademir Teixeira, que saudade de você. Quando canto estou chorando, quando durmo estou sonhando, não consigo te esquecer. Ademir Teixeira, sei que um dia vou te ver, pra matar esta saudade, dois amigos de verdade. Eu amo você. Matar esta saudade, dois amigos de verdade.